está na cidade de Mito. Famosa cidade de Mito. Esta cidade aqui é a cidade famosa também por ter os melhores feijão podre do Japão. Tem várias fábricas, vários restaurantes que servem feijão podre, o famoso natto. E também é uma cidade praiana. Aqui é o litoral mais perto de nós. Chegando aqui na cidade de Mito. Olha, a cidade já tem o nome de Mito, só que a gente fala Mito. É a capital aqui do estado de Ibaraki, que fica no litoral. Viemos até aqui para comer feijão podre. Como já disse, essa cidade é famosa por ter os melhores feijão podre do Japão. E viemos aqui para conferir isso. É aqui na frente a estação, bem grande, que por sinal tem Shinkansen também, né? Cara, a estação de Mito é muito grande, bem amplo, bem diferente de Utsunomiya. Lembrando que eu falei errado ainda agora, eu falei que aqui também passava o trem bala e aqui não tem trem bala, segundo as informações aí do Yomogi. Axé para todo mundo, como eu falei, estamos aqui na cidade de Mito, bem na estação. Eu quero apresentar a estação de Mito para vocês, como ela é bem legal e ampla. Aqui é bem ampla a parada. E como eu falei, o feijão podre que nós comemos, o tal do natto, que não é bem podre, é fermentado tal, mas é podre do mesmo jeito. Então, essa cidade aqui é a número 1 do Japão. E por isso que tem até uma estátua aqui do feijão podre, aqui, ó. É, representando o natto de Mito, que é o feijão podre propriamente dito. E por que que ele está nesse negócio aqui? É como se fosse uma... o tradicional, ele é feito nessa, como se uma espécie de igual palha de bananeira, igual aquele negócio lá da pamonha no Brasil, né? Ele é feito assim, ó. Por isso que tem aí a estátua aí, no caso. E aqui o seu Da Vinci está com a gente, e aqui o Yomogi, que é o meu colega, você já conhece aí o Yomogi do meu trabalho aqui, que ele saiu de trabalho e está com essa cara de sono, que ele com essa cara de sono. E a gente vai a... Da Vinci! Vamos lá! Ó, o tempo não está contribuindo muito, não. Está um tempo bem nublado, chovendo de vez em quando, mas a estação daqui da cidade é maravilhosa. Olha que maravilha, hein? Olha a entrada da estação. Mito Station. Que maravilha, hein? Só não passa trem bala aqui, mas é bem grande o negócio. Bom, agora a gente saiu do outro lado da estação, do lado norte, que é onde a gente gostaria de ter chegado.
Pois é, a gente veio aproveitar e tirar umas fotos aqui com... Lá do norte tem aqui essas estátuas dos samurais, que é bem famosa aqui no Japão. E é que existe aí uns filmes da época dos samurais que é chamado Mito Comum, que é justamente retratado aqui nessas estátuas aqui. Vamos lá então. E aqui é como se fosse um local de sumô. Pois é, galera, aqui é os filmes japoneses que retratam aí a época dos samurais está aqui retratado por essas imagens para ficar de recordação, para que todos os visitantes da cidade de Mito venham conhecer essas estátuas. O restaurante do famoso feijão podre, chamado de Natô. E o Mugi tá ali com o navegador na mão, procurando aí o restaurante. E ainda a estação na nossa frente. E o tempo prometendo uma chuvinha bacana para depois. Estamos andando nos becos agora, atrás da estação, para tentar chegar aí no tal do restaurante. E até agora nada. Estacionamento igualzinho a esse que eu mostrei esses dias aí, ó. Tem aqui o símbolo do Natô, que é o feijão podre, né? Que é esse bichinho aqui que representa. Comendo o feijão podre aí, ó. Tá esticando aqui o feijão com palitinho e saindo as gosmazinhas aí, ó. Belezinha, até no estacionamento. Vamos lá, toda vez, continuando aqui. E nós continuamos andando com uma força que é uma beleza. Atrás desse negócio do restaurante do feijão podre. Ih, maravilha. Vamos andar, senão a gente pega chuva, hein, Davi? Passando aqui pela rua, a gente acabou encontrando uma preciosidade. Sabe o que é isso aqui, filho? Isso aqui é poço. Ah, papai, eu sabe, papai. Eu sei. Papai, quando esse botar assim, ele vai fazer assim, e aí tá lá. Ué. Isso aqui é poço, meu filho. Eita, coisa rara, hein? Não existe mais isso aqui, hein? Olha, vamos lá, meu Mugi, como achou? Tem um samurai aqui, representando o poço. Fujita, o nome do samurai aqui é Fujita. Vamos lá então. Chegamos, é aí em cima, no segundo andar. Deixa eu ver aqui, ó. No segundo andar tá escrito que abriu aí em julho. Vamos lá, Davi. Bora lá, Davi. Tá todo mundo com fome. Vamos lá. O que você vai comer, Davi? Natô. Vamos pedir aqui, ó. Eu vou falar para vocês o que que tem aqui de natô, né? Vamos começar pelo esse natô de chocolate. É chocolate de natô. E esse aqui é batata frita de natô. Natô, lembrando, é um feijão podre. E aqui são os natôs de variedade de natô, né? São vários tipos de várias regiões. Vários tipos aqui. Agora, esse do chocolate, olha que caro é. Tem alguns grãos de chocolate aqui dentro.
por 8 dólares. Olha só a preciosidade que é o feijão podre. Chegou aqui o nosso famoso natozinho. Olha, já vemos que o grão é bem grandão comparado ao normal. Tem aqui uma sopa de miso shiro, um arrozinho. Tem aqui também acho que esse aqui, eu não sei o que é esse aqui não, mas temos um tomatinho e um abacatinho. Vamos experimentar aqui esse natozinho. Olha só, cara, esse natô aqui é do puro, cara. Eu nunca experimentei um natô tão com feijão tão grande assim, ó. Vamos ver. Muito bom, cara. Maravilha pura. Olha, filha, isso aqui é as batatas, a batata seca que você sempre come, né? E aqui tem o natô lamen. Lamen de natô. Tem uma variedade aqui muito grande de produtos de natô. Que é uma beleza. Então, nós estamos bem aqui nesse vermelho aqui. Ah, aqui é todo... Aqui é a minha casa, cadê? A tua casa não tá aí não, aqui é só o estado de Baraque. E aqui nessa lojinha temos variedades de presentinhos, com negócio de natô, de feijão podre, todas essas coisinhas aqui. Tem aqui o feijão podre, ó. Seria esse bonequinho aqui representando a parada aqui, ó. Feijãozinho podre. Mas não é que até o Yomogi tá tomando sorvete, mas é mesmo. É o Yomogi. Yomogi, pro lado,